nítido como o girassol. Tem um costume de andar pelas estradas, olhando para a direita e para a esquerda, e de vez em quando olhando para trás. E o que vejo a cada momento é aquilo que nunca antes eu tinha visto. E eu sei dar por isso muito bem. Sei ter o pasmo essencial que tem uma criança se ao nascer. Reparasse que nascerá deveras. Sinto-me nascida a cada momento para a eterna novidade do mundo. Creio no mundo como no mal me quer, porque eu o vejo, mas não penso nele. Porque pensar é não compreender. O mundo não se fez para pensarmos nele. Pensar é estar doente dos olhos, mas para olharmos para ele e estarmos de acordo. Eu não tenho filosofia, tenho sentidos. Se falo na natureza, não é porque saiba o que ela é, mas porque a amo. E amo-a por isso. Porque quem ama nunca sabe o que ama. Nem sabe por que ama, nem o que é amar. Amar é a eterna inocência. E a única inocência, não pensar.